E aí pessoal, eu sou Darlia São Freitas e você, seja bem-vindo ao meu canal. Gente, se o vídeo clicando aqui em gostei e se inscrever no canal, tá pra não perder nenhum vídeo no meu canal. Então pessoal, no vídeo de hoje nós estamos indo pra praia, né? Com a praia, Nandinho. Praia de Ponta Negra, gente. Então, pessoal, nós estamos indo lá pra casa da nossa prima Simone, passar um pedacinho lá, depois a gente já desce pra Da sua praia, né? prima não, era minha madrinha. É, da madrinha dele e nossa prima, né, gente? Aí depois que a gente sai de lá, a gente desce lá pra praia, porque é uns 20 minutinhos caminhando. Aí a gente vai pra praia, tá? Tomar um banhozinho, relaxar. Inclusive, gente, hoje é a minha prova do Detran, provão, né? Prova teórica. E é sobre isso. Vamos cansar um pouquinho, né, gente? Cansar a mente pra na hora da prova se lascar. Tá tudo bem, brincando. Vamos saindo, saindo, saindo. E vamos lá, Croton. Vamos pra praia, Croton. Aqui. Papacito soy yo que te lleno de calor y ahora viene decirme que no existe más amor. Pero soy yo que te enloquece, mírame los ojos, diga que me quiere. Porque sin tu amor yo tengo miedo de enloquecerme. Pero soy yo que te enloquece, mírame los ojos, diga que me quiere. Porque sin tu amor yo tengo miedo de enloquecerme. Pone amor al corazón, yo sé que lograrás. Comienza a amarme, no te arrepentirás. Te siento volviendo, queriendo tenerme un poco más. Pone amor al corazón, yo sé que lograrás. Comienza a amarme, no te arrepentirás. Te siento volviendo, queriendo tenerme un poco más. La vida es bella, pero sin ti no hay. Ni veo las estrellas flotando sin parar. El brillo de tus ojos parece una luna que me voy hasta ahí y miro la hermosura. La vida es bella, pero sin ti no hay. Ni veo las estrellas flotando sin parar. El brillo de tus ojos parece una luna que me voy hasta ahí y miro la hermosura. Un amor al corazón, yo sé que lograrás. Comienza a amarme, no te arrepentirás. Te siento volviendo, queriendo tenerme un poco más. E aí, gente, já estamos indo pra praia. Estamos no caminho e vamos andando, tá, gente? Como eu já falei pra vocês, é pertinho. Quê? Mostrar a Sofia. Tá aqui Sofia, gente. Tá aqui Crotinho. Oi, gente. Oi, gente. Tô indo pra praia. Tô vendo pra praia. E é sobre isso, gente. Aí eu amo as frutas desses birimbelos aqui, dessa árvore. Só não lembro o nome. Jambo, pronto, jambo. É uma delícia. A escadinha, né, gente, para já matar as calorias do café da manhã de hoje. Estou aqui com uma bebê de colo. Diga oi, pessoal. Brincando. Ai. Que escadaria difícil, viu, gente? Do jeito que eu já tô quase me tremendo de fome. Ave Maria, minhas pernas chegam a faz. Será que é essa samambaia? Na parede? Tá parecido. Eu acho que é essa samambaia. Arrasou, samambaia aqui. Isso é uma borboleta. Vou levar pra tomar um banho, é brincadeira. É a caverna, Croton. Olha que legal esse pau de Tarzan. Esse seria maçã. Vixe, Maria, o buraco. Gente, que perigo. Prefeitura de Natal, mulher, cadê vocês? Olha, gente, o um camaleãozinho cis. Meu pai do céu, olha isso. Eu tenho medo só de ver aqui na imagem. Vou passar por longe. Ela teve susto dele, foi? Ela teve susto, deu.
eu me assustei com o camaleão, aí ela se assustou, mulher. Ô, meu amor. Que lindo! É lindo, meu filho? É lindo, guapíssimo. É, aí tem as imagens. Rambabanha e praia. Que eu te trouxe o tratorzinho pra brincar, não foi, meu filho? Pra brincar. Deixa de chorar, Sofia. Olha, gente, já chegamos, nos acomodamos aqui na mesa. Croton! Crotin! Procurando. Tá procurando eu? Morri, hein? Gente, a maré tá alta. Eu acho que tá secando, não? A maré? Acho que tá secando. Qual a sua opinião? Tá secando a maré ou tá enchendo? Ô, mulher. Olha, gente, Luciana já foi. Vem! Oh, gente, sentadinho, meu Deus do céu. Cotinha, pra aqui. Coisa mais linda. Olha, gente, como a maré tá muito cheia, né? Olha só, agora tá vindo aqui. A gente vai ficar apenas aqui na areinha por enquanto. Só pra ele não se estressar tanto, né, gente? Vai, pule. Pule, Cotinho. Olha pra mim. Tá lindo. Aí eu fico aqui, né, gente, olhando, não tem problema não, não tem perigo não. Eita, se assustou? Não, sentar não, fica aí, ó. Vai. Chega, Crotinho, vem pra cá, ó. Ela tá tomando banho. Vai, pai, tá olhando você. Ele tá... Ele tá com medo da onda, gente, pelas caridades. Ah, coisinha fofa. Tá com medo? Pronto, é, segura aí, meu filho, ó. Sente, sente. Vixe Maria, fecha. De cuidado, Claudinho. Meteu o pé na carreira. E o pior é que quando a gente vê a água levando assim, voltando, se desespera.
É isso aí, né, gente? Já estamos indo. Amanhã o Crotinho vai ficar lá na minha prima. E Joe e o Fado vamos pra casa pra poder fazer a prova, né, gente? E vamos lá. A Fada vai comer lasanha hoje. Sim, vai fazer a lasanha pra gente. Arrasou. Fica na sombra ali, ó. Mimosinho. Gente, já cheguei aqui no Via Direta. Eu vim de moto, sabe, com o meu namorado, ele me deixou ali. E ele foi lá pra clínica da minha prima fazer o tratamento, né, que ele tá fazendo dentário. Comprei aqui, gente, um batom e dois caramelozinhos desse, em baré, né? Gente, R$2 esse serviço. Meu pai. Aí eu vou agora entrar aqui no Via Direta, fazer a prova aqui no Detran, no Via Direta. E agora eu vou procurar, né, gente, o Detran. Gente, que perfeito, eu sou muito perfeito e estudioso, né, gente? Estudei bastante, consegui passar de 30 questões, gente, acertei 24. Ou seja, uma ótima nota, viu, gente? Eu amei a prova. Eu tava me sentindo como se eu estivesse em casa. Estive aqui fazendo o simulado em casa, sabe, gente? Fiquei assim super tranquilo e tipo, me senti em casa. Muito simples. E agora, gente, vamos ali, né? Tomar a segunda dose da Covid, abricando. Então, gente, já tô em casa. Tô aqui comendo batata palha, meu celular descarregou. E, gente, como eu falei pra vocês, né? Eu fiz a prova teórica, passei tal, perfeitamente. E, gente, eu peguei, já fui entrar em contato com a outra escola pra gente agendar, né? As aulas práticas e tal. Porém, gente, um problema, tipo, grande. Porque ela falou que precisa ser 10 aulas práticas em 10 dias consecutivos, né, no caso. Não pode ser intercalado. E o problema é que eu trabalho um dia sim, um dia não, como vocês sabem. Então não tem como eu fazer as aulas práticas 10 dias consecutivos. Porque um dia eu vou estar de folga, eu estou trabalhando, né? Então vou ter tempo apenas à noite para fazer essas aulas. Porém, gente, simplesmente querem cobrar um adicional noturno de R$250 apenas porque é à noite, entendeu? Eu sei que existe esse negócio de adicional noturno, mas, gente, uma autoescola que uma coisa assim já é caro, as taxas de Detran é uma coisa assim insuportável. Paguei simplesmente R$160 apenas para fazer essa prova de hoje, uma prova no computador, uma coisa assim, entendeu, gente? Nada a ver. Então, é muito ó. E eu, tipo, eu fico mal, gente, com ódio de me sentir assim, sem opção, entendeu? Porque a única opção que eu tenho agora é pagar R$250 e fazer as aulas práticas à noite. E, tipo, não tem cabimento não, gente. Eu tô indignado. Mas é isso, né, gente? É indignação à parte. Espero que vocês tenham gostado desse vlog de hoje. Se você gostou desse vídeo, clica aqui em gostei. Deixa nos comentários, gente, o que vocês acham de tudo. Sobre essa minha indignação, entendeu? Deixei dicas e tal do que eu posso estar fazendo. Se eu posso simplesmente pegar meu dinheiro e buscar o tal da escola. Mas comenta aí, gente, se vocês gostaram desse vlog de hoje, tá? Foi bem legal, né? Foi bem legal sim, que eu sei. E se você é novo aqui no canal, não esqueça de se inscrever no canal. Ativar as notificações para não perder nenhum vídeo no meu canal.